Nesse vídeo eu quero trazer para vocês uma arma que aumenta a descoberta de itens, que vai facilitar muito sua vida para farmar alguns inimigos que muitas vezes as armas deles demoram muito para dropar, né? Que é a espada grande da lâmina enxertada. O que que ela faz? Vocês podem ver aqui nos meus status que eu estou com 180 de descoberta, tô com 80 de arcano também, tá? E quando eu uso a Weapon Art dela, vocês podem perceber que o meu arcano vai aumentar em 5 pontos e, consequentemente, aumenta a minha descoberta de itens, que vai para 185. E quando eu coloco o escaravelho prateado, vai para 260. Isso aqui é extremamente útil. Pode parecer pouco, mas no farm vocês sabem que demora muito e isso aqui pode diminuir muito o tempo que você está farmando, né? Então é isso, pessoal. Tamo junto. Até a próxima. Valeu!